Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora grávida, rogai por nós. Bem-vindo, bem-vinda a estes 9 meses com Maria. Vamos pedir a bênção e a proteção de Nossa Senhora, enquanto com ela nós percorremos esse belo itinerário da Anunciação. Vamos iniciar com fé, invocando a Trindade sobre nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Peçamos o Espírito de Deus. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque visitou e resgatou o seu povo, e suscitou-nos um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servo. Lucas 1, 68-69. Zacarias, depois que recobrou a voz, vive dando glórias a Deus. Sempre é Ele que nos convida para fazermos juntos nossas orações diárias. Nesses dias também foram intensificadas as visitas a Isabel e a João. O menino acabou tornando-se um sinal visível da ação de Deus em favor da humanidade. A história de como tudo aconteceu é contada inúmeras vezes a todos que chegam aqui e têm curiosidade de entender aquilo que ouviram falar. A paciência de Zacarias e Isabel é exemplar. Eles sabem que a graça que receberam não é para ocultar, mas para testemunhar. A paciência é uma prova de nossa confiança em Deus, pois sabemos que tudo tem seu tempo. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundaste o seio virginal de Maria e a escolheste para ser a mãe de Jesus, nosso Salvador, eu te louvo e te agradeço por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Sei que minha vida é regida pela tua providência. Da mesma forma que chamaste Maria para uma missão tão importante, também me chamas para cumprir teus desígnios. Quero ser fiel a ti, a exemplo de Maria, que gerou o Verbo por 9 meses. Também quero gestar o teu Filho em meu coração, até o poder dizer, como o apóstolo Paulo, já não sou eu quem vivo, é Cristo quem vive em mim. Nesta novena, em que eu acompanho diariamente os 9 meses da Virgem Imaculada grávida, eu te peço a graça. Façamos o nosso pedido de hoje. Eu confio, amo e espero, assim como tua serva Maria Santíssima, Mãe de Jesus. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. E vamos pedir a bênção ao Senhor. O Senhor esteja com você, Ele está no meio de nós, por intercessão da bem-aventurada e beatíssima Virgem Maria, Nossa Senhora Grávida, desça sobre você, sua família, suas intenções, suas necessidades, sobre todos os seus, a alegria, a paz, a saúde e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que bom que rezamos hoje mais um dia de nossos 9 meses com Maria, Nossa Senhora. Olha, meu irmão e minha irmã, não se inscreveu ainda? Inscreva-se em nosso canal, compartilhe essa oração com outras pessoas, pelo WhatsApp, para a família, inclusive amigos. Também curta aí o vídeo e deixe aí as suas orações, seus pedidos de oração também aí nos comentários, bem como também as suas impressões, seus próprios comentários, para que nós possamos saber o que você está pensando, tá bom? Muito obrigado, fique em paz, até amanhã, com as bênçãos do céu, com Maria, nossa mãe, Nossa Senhora Grávida. Que o Senhor sempre te acompanhe. Graças a Deus.